Eu jogar aqui, vamos estar o dia inteiro, pá, tá, não achei ninguém, os calendeiros, pá. Tá. Achei os carinhas que moram logo ali. Aqui. Se conseguir pegar 400 moedas, tenta salvar um, que aí salva o resto. E derrete com quem? Mas não isso. Aí daí ela conforma, né? Aí moeda na sua costa. Quem vocês vai primeiro? Ah, se quisermos salvar o original. Mas tem que derreter. Olha mais moeda ali atrás. Não, acho que vai ter gente nessa área ou ainda melhor ser nessa lojinha de baixo mesmo. Acho que foi a avó, foi essa Bruna que te deu uma que já vinha na cera, me deu alergia de dar bom. Vai derramar. Nada pra separar, deixa tudo junto. Ou você compra adaptador. Ela fazia isso. Ela tá com isso. Ela colocou aquelas lentes de contato. Olha esse também, olha a grossura do dente. Ó, mas moeda aí. Moeda ali nas costas. Olha o original. É aquelas lentes que põe no dente, resina, esses negócios. É. Ah, tu não me salvou, bro. Mentiu. Passa aí, não, você tava aqui. Isso nos outros galpão tem moeda. Nos outros galpão. Olha a moeda aí. Já vi casa de ser 10 mil embaixo, 10 mil em cima. Ah, esse salvou todo mundo. Não, mas ela tá dizendo, não é isso que eu tô falando. Você salvou um cara que tá off, mano. Esse Clavier. O outro caiu separado. Eu vou jogar junto com você, porque os caras tá jogando separado, velho. É, eu vi. Ela fez o mesmo processo. Tem coisa pra lutear aí? Eu vou entrar aí dentro do gás pra lutear. É que eu tô de camerna, então dá pra me ficar dentro do gás. Eu matei um ainda e deitei outro lá antes de morrer. Você tá indo do gás. Hã? Saindo do gás, tava. Eu não fiz aqui, pô. Tem um cara lateral aqui, subindo aqui, ó. Ele perguntou não sei o que lá pra ela, ela falou assim, não, você não tinha se esquecido de mim se a gente tivesse
Sem não pôr nenhum. Não, tá na ponta da água, como pessoa. Caraca, o cara tirando isso aí, ele dá seco ali, atrás da pedra. Aquele que tinha do Brasil era mais do que. Ixi, eu tô sem kit, vou morrer. Esse cara lá morreu, acharam o... Aí já tem moeda pra salvar o parceiro. Mano, eu não acho o kit. Pô, meu pai, eu não acho kit também. Não. Ela fez pra que colocou um monte de linhas. Ela não. Ela fez aquele negócio que a gente faz. Não sai na moda. Sabe o que ela trouxe que eu fiz aquela vez aqui? Aí a menina faz a coisa aqui agora. E. Mas dá pra mim também aqui na porta. Que a água que derrubou. Tem cara aqui comigo. Então, aí faz a trança e quando acaba aqui, ele faz um negócio de uma... Morri. Ah, o cara sonou. O cara me começou, véi. O cara sonou aquela porra da habilidade daquela mulher que corta sua habilidade. Eu tudi minhas habilidades. Boa. Tem uma lojinha bem nas costas. Não. Boa. Tem mais. Tem uma loja aqui, deixar aqui. Põe lá fora também. Lá em cima, lá em cima, moço. Valeu. Foi bom. Ah, cara, gurizada da hora que não teve preconceito nem. Ah, agora vamos ver se nós pegamos com preconceito. Vamos, bora. Eu sei que ninguém vai ficar meia hora me assistindo aqui, né? Logicamente que ninguém vai ficar, né? Tô falando do com quem, dona Bruna? Guria chata essa menina aqui. Não pode fazer nada. Lembrei ela que tava gravando, ela não ia fazer, não. Quem tá falando pensa que a gente tá. Bora lá, rapaziada. Vamos pegar. Vai de primeira. Eu só vou jogar com gente boa. Então eu tenho que ter as outras habilidades. Querendo ou não.
A Garena tá doando muita habilidade, tá doando muita luta, tá doando muito personagem. É muito bom isso que eles estão fazendo. Muito bom mesmo, gostei. Antigamente nas lives pedia pra, né, isso acontecer. A maioria das coisas que eu tenho é tudo da Garena, ó. Que eu tenho aqui são poucas coisas que eu comprei, diamante, um caixa do cubo mágico. Cubo mágico. Tá bom, ó. Aí eu volto. Então, esses daqui assim pra mim assim tá estiloso. Também assim tá bom. Mas vamos deixar bem no estilo da hora. Calma aí. Deixa eu ver aqui. Vou colocar uma peruca nele pra enganar. Tirar essa peruca aqui. Ainda continua a cara do Rayato. Parece um colega meu. E cara de galinha. Cataúvo, o Cataúvo ele é antigo, né? Ele é antigão, o Cataúvo. Quem conhece o Cataúvo ele sabe que ele é antigão. Tá assim, jogando assim. Caiato simples. Minha filha chorando. Calma, papai. Toma a chupeta. Toma, papai. Aí. Já volto já, rapaziada, dar uma força pra mim depois, já volto, vai. Pronto, gatinho sem habilidade, o cara ali daquele jeito. Eu não sou bom no sorrir do Free Fire, então vou sofrer muito. Brincadeira, gente, brincadeira. Vamos aí. Vamos ver como que tá os mestres hoje em dia. Bora lá. Fone. Aquela gurizada deixei ligado porque era top. É parecer um butizão mesmo, os caras vão mirar em mim mesmo, porque parece que os caras é uma coisa, né, velho? Os caras. Caso quem tem que ficar roupa aí chama de but, né? Por que você não chama ele de but? Por que você não dá uma roupa pra ele? Você que chama ele de but? Você que chama ele de but, não, roupa pra ele? Você chama ele de but, sabe o que é but? Ele tem um personagem criado para o jogo. Ele tem um but, ó. Então, o que você fala que ele é? Lei 2779, artigo parágrafo 8 de nós mesmo criou. Sua batalha, seu estilo. Rapaziada, bora ganhar foto.
Mas eu acho que ela fez um ótimo escolha de colocar dessa unha. Ótimo. Esqueci o catálogo. Bastante, porque ela tem dois modos de jogar, né? Se o cara vir pra cima de você, assalta. Se o cara estiver longe, alcança. Simples. Eu não sabia que você ia, quando você dá um tiro de assalto no cara que tá longe, diminui os pontos, entendeu? Diminui os danos. Mas se você dá um tiro no cara com alcance de longe, você vai conseguir acertar alguém, porque tem que ter uma precisão boa, entendeu? Você tem que aperfeiçoar-se. E ao mesmo tempo você tem que gostar da arma que você joga, você tem que gostar. Vale a pena só jogar. Você tem que amar o jogo. Ah, que ajuda muitas pessoas nessa. Não ganha dinheiro com a internet. Não ganha, né? Nem tem idade, né? Mas eu peço esse vídeo aí. Rapaziada, aqui velho, tá certo. Obrigado, rapaziada. Obrigado. Vocês estão me motivando a melhorar. Você é bom, porque eu não elogio demais, não. Eu falo, desculpa, tá ligado? Eu não elogio demais, né? Que eu tô muito elogiando esse cara. Caralho, bicho, eu até agora. Gosto de jogar com bastante gelo pra não ter problema com meus companheiros. Não sou feio também, não. Porque realmente nós estamos no jogo. Só tem dia, né? Daí até que a Platini tá jogando bem sassos, tá sabendo esperar os caras aí que tem hoje em dia aí, que é ele, que é aquilo, é o cara afobado, afobado, né, fi? Quer dizer que a gente mata aí, os caras falam, ah, é sorte, não, não é sorte, não. Squad.
Pensa, pensa, não sou burro. Acende mais do passar o passeio.
as merdas pra te salvar. Cuidado aí, número 3, número 3, lateral. Mata ele. Ele tá aqui. Deixa ele aí. Caraca. Ele tem gelo aí, bastante gelo. Salva o cara aí. Eles estão chegando. Faleceu, gente. Foi ótimo. Ai, mano. Opa, tudo bem. Porém, agora ele não vai deixar eu cair de boa. Mas é ruim mesmo. É bem ruim. É assim que a gente joga. Vai fazer o que, né? Então, boa noite pra vocês. Sigam aí o Pantanal MS. E tamo junto. Pantanal MS. Caraca, o nome do meu canal é bem difícil. Eu vou diminuir esse nome. Muito difícil mesmo. Acho que eu vou deixar só MS Staffordshire. Nossa senhora, nem eu lembro. Gente. Como que é o nome do canal, amor? Como que é? MS Staffordshire Pitbull Healer. Ixi. A gente se vê lá, tá bom? É o contrário, né? A gente se vê aí.